Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Fernando Brasero e este é o Retro Games BR 3.0. Que bom! No vídeo de hoje vamos dar uma trabalhadinha no Yu-Gi-Oh! Só que dessa vez não é mais o Yu-Gi-Oh! Do Play 1, que eu perdi o meu save e vou ter que começar de novo. Não vou desistir, vou começar de novo. Mas vou começar também uma nova saga do Yu-Gi-Oh! No Duel Links para Android. E também vou tentar o Yu-Gi-Oh! Soul of Duelist, uma coisa assim, do Game Boy Advance. Mas agora eu vou mostrar pra vocês o replay das minhas três primeiras batalhas, duelos, na verdade, do Yu-Gi-Oh! Duel Links. Se inscreva no canal, deixe aquele like, bora pro vídeo. Certo, pessoal, agora vamos conhecer nossos replays de duelos. Eu fiz três, as primeiras três são bem basicões. Era mais pra gente conhecer como é que funcionava o jogo, certo pessoal? Vamos dar uma olhadinha agora contra quem eu lutei. Uma hora depois. Tenho quatro saves, né? Quatro replays. Vamos dar uma olhadinha na ordem. Temos eu, sou o Yami Yugi, né? O Yugi após usar o seu objeto, aquele, o Enigma do Milênio. Eu lutei contra o Joey, contra o Strinx, contra a Bella e contra o Jay. Vamos olhar o primeiramente contra o Joey. Eu vi que o formato do jogo, assim, ele é mais fiel às cartas do que o Yu-Gi-Oh! Do Play 1. O Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories do Play 1, ele é bem assim, como é que eu vou dizer, simplificado, para não dizer fora do padrão Yu-Gi-Oh! Por quê? O Yu-Gi-Oh! Na verdade, como um jogo de cartas, Magic e afins, no momento que tu tem as cartas na mão, tu pode fazer várias jogadas com aquela tua mão. Vamos supor que você tem um monstro, coloca um monstro, posso botar uma armadilha, um equipamento, uma carta de campo tudo virado para baixo. No Play 1 não. Você vai fazer as fusão, só botando uma carta em cima da outra, pum. E assim sai, não tem carta de ritual, não tem sacrifício, não tem nada. Agora vocês vão dar uma olhadinha também como é que começa a luta. 4 mil pontos de vida para cada um, sai a moedinha, sai o olho, a gente joga primeiro. Sai o vermelhinho, o adversário joga primeiro. A gente saca as cartas, eu tenho ali o equipamento, tem o meu lobo, o mago negro e a cortina das trevas ali, que é uma porcariazinha. A primeira fase é a fase da compra. Comprei, agora é minha vez. Vou colocar uma carta em modo de defesa, que é aquela cortina das trevas e o equipamento virado para baixo. Por que o equipamento virado para baixo? Porque eu vou acionar ele depois. Agora o Diego vai fazer o ataquezinho dele. Vai tentar destruir a minha cortina. Aí ele invoca o monstro em modo de ataque, sempre. Aqui nesse formato de game, o monstro em ataque é sempre virado para cima. Dependendo das regras do jogo, pode botar um monstro em ataque, mas virado para baixo, só para ver se ele vai te atacar e tu receber o turno. Agora vou fazer a minha jogada, vou comprar uma carta. Ou a carta que impossibilita o monstro ficar em defesa. Eu uso meu lobo, 200, e o equipamento que adiciona mais 200 no ataque no turno de atacar. Primeiro é o turno de posicionar e colocar as cartas. Depois vamos para a fase de batalha. A fase de batalha sim aumenta, pode ir para 1400 e pum! Vou matar o guerreirinho dele. Tirei 600 de dano. Estou tranquilo. Daí eu acabo o meu turno. Agora o Joey vai começar a jogada dele. Vai comprar uma carta e vai colocar uma carta, se eu não me engano, ele coloca um monstro em posição de ataque. Nesse início de jogo ele dá uma facilitada, porque ele colocou um monstro mais fraco do meu modo de ataque, ou seja, se eu atacar ele perde ponto de vida. Vou comprar uma carta, beleza, a fase principal é a que eu pego, peguei o bichinho elétrico, botei em ataque, meu equipamento ele continua, e afeta todas as minhas cartas de campo em ataque, aumenta 200. Saquei 1400 de vida dele, agora 1400 direto na vida dele. Porque monta dois monstros no campo. O Mago Negro, que é minha carta principal, a favorita do Yugi, que está na minha mão, ela precisa de dois sacrifícios. Então, já estou com aqueles dois garantidos, bem forte, agora ele vai fazer uma jogada. Provavelmente uma jogada ruim. Ele colocou, ativou uma magia. Ele bloqueia o ataque. Colocou meus dois monstros. Vai colocar só meu monstro. Elétrico modo de defesa e botou o monstro dele em ataque. 700 vai eliminar o meu monstro elétrico. Infelizmente o Mago Negro vai ter que esperar uma próxima chance de aparecer. Agora ele não me tirou ponto de vida porque ele fez a minha carta ficar em defesa. Quando ela está em defesa, se ela é destruída, não perco ponto. Nenhum de vida nem nada.
Agora chegou a minha fera. É lógico, não lembro o nome, mas ele ficou também mais poderoso por causa do equipamento. Agora ele vai tirar a diferença e o lobo já elimina a rodada. Sobrou 800 de vida, meu lobo tá com 1400, um ataque direto nos pontos de vida dele. E fim de batalha. O mago negro ficou na mão ali esperando, não deu tempo de usar ele. Mas ele é a carta melhor do Yugi e tem uma animaçãozinha muito bacana nele. Aí tá minha vitória sobre o Joey. É por isso que você é o rei dos duelos, rei dos jogos. Yugi foi um duelo excelente. Eu venci, beleza? Bom, ok. O PV é pontos de vida. Pontos de vida dele ficando no zero. Venci. Agora vamos ver o replay contra o Strings. Lembrando, essas lutas são bem facilzinhas de vencer. Por quê? Porque além de eu ter alguma noção básica assim, do Yu-Gi-Oh! E saber o que algumas cartas fazem, eles facilitam muito, né? Tipo, eles quase não se defendem. A armadilha também é muito pouco. Eles não trabalham com carta de campo. À medida que vai passando de fase, vai lutando com o pessoal mais cascudo, daí sim complica. Mas nessas primeiras fases, nível 1, nível 2, nível 3, dá pra te pegando uma boa noção e montando o baralho. O baralho, por causa do deck que eles chamam, né? Pode ter de 20 a 30 cartas. Olha a cara do louco. Strings é o estranho. Tem 4 mil pontos de vida. Jogamos a moedinha. E eu jogo depois. Então ele faz a jogada dele. Na primeira jogada não pode atacar. Por quê? Porque ninguém tem nada no campo. Ele vai botar uma coisa no campo dele. Quando eu conseguir jogar, daí sim a gente vai por ataque. Agora ele vai fazer a primeira jogadinha dele. Botou um monstro mal de defesa e uma carta virada para baixo e encerrou o turno dele. Meu turno eu tenho que comprar. Obrigatoriamente eu tenho que comprar. Beleza. Botei uma carta de defesa ali, que é aquele meu monstro verde, que eu nunca lembro o nome. Modo de defesa e tô ali me segurando. Ele também botou mais uma carta em defesa. Agora eu vou usar. Comprei os dois demônios com chifre ali. Vamos botar ele para ataque. Em ataque. Beleza. E atacamos diretamente. A carta em defesa dele, ela tem um efeitinho, ó. Pode ver que ele vai fazer uma compra. Eu não sei qual é o efeito certo. Ele recupera uma carta, beleza, mas pra gente não tem problema nenhum ainda. Ele comprou, botou mais um monstro em defesa e terminou a vez dele. Eu vou comprar uma carta, mais um monstro pro chifre. Beleza, vamos lá botar ele pro campo, vamos fazer ele atacar. Agora a gente vai poder eliminar as duas cartas em defesa dele. Eliminamos a carta. A primeira que tá em modo de defesa, também tem o mesmo efeitinho, ele vai comprar uma carta nova. E eu também ataco a outra. Tá em modo de defesa, assim não fica sem nenhuma carta para defender o campo dele. Ele vai lançar uma cartinha, um monstro modo de defesa e mais uma carta atrás. Essa carta ela me impede de atacar. Paciência, não ganha, são duas rodadas. Agora, eu lancei, eu botei uma carta virada para baixo. E terminei meu turno porque não tem muito o que eu fazer. Ele botou o monstro dele em ataque e terminou a jogada, agora é minha vez. Vou comprar. Eu não lembro o que essa carta faz. Eu lembro... agora eu botei meu equipamento no campo para quando voltar. Acabou o cancelamento dele do meu ataque. Agora a gente vai poder partir para cima e ele botou em defesa. Vamos fazer a compra. Beleza, mais um bichinho elétrico. Vamos pro ataque. Eu podia ter, eu não consegui colocar a carta no campo, mas agora, a cartinha vai poder comprar outra. Agora eu posso atacar direto os pontos de vida dele, com meu demônio com chifre. Beleza, 1300 na cola que ele perdeu. Meu turno acabou, agora é a vez dele fazer algum movimento. Mais um monstro de defesa, e terminou o turno dele. Vamos comprar. Comprei meu mago negro, agora sim, reparem, meu fiel companheiro mago negro! Eu tive que sacrificar duas cartas pra poder invocar ele. Agora vamos ver o resultado. Olha aí, que lindo. É mito, rapaz. Esse cara aí é forte. O mago negro. É o magro... O mago supremo. Eu sacrifiquei a minha carta, aquele monstro verde, e um dos diabos de chifre que eu tinha. Dois no campo, hein? Ativei minha carta de equipamento. A linha contínua, que foi 200 pontos de ataque todos meus monstros. Usei o diabão pra furar ali. Por um acaso, 2700 é exatamente o ataque do meu mago negro. Já com o equipamento direto nos pontos de vida dele. E assim, finalizamos a partida. Eu bem
certinho. O Strings ficou meio passando mal, mas foi uma batalha boa, demoradinho, ele não me ofereceu nenhum risco, não perdi nenhum ponto de vida, só se defendeu. E vencemos mais um. Próximo replay que eu vou mostrar pra vocês agora. Sou eu contra a Bella. Bella é uma menininha que apareceu ali no campo, ali. Ela também é mais pra te treinar. Então, vamos ver que fim levou ela. Ela, se eu não me engano, ela não tem no anime, pelo menos até onde eu acompanhei não tinha. Vou fazer uma batalhazinha bacana ali para poder ganhar experiência, ganhando cartas novas, ganhando gemas, que as gemas a gente usa para comprar cartas e fazer upgrades. Mas vamos para essa terceira batalha, são quatro. Vamos lá, pessoal. Estamos curtindo aqui. Já deixa o likezinho, se inscreve no canal, dá aquela força muito importante. Agora que tem essas mudanças na monetização do YouTube, pessoal, os canais pequenos, like me, estamos preocupados com o nosso tempo de visualização. Então, assim, ó, não deixe de acompanhar. O videozinho tá bem bacana, são quatro batalhinhas, bem boas. Se você quer jogar, começar a jogar Yu-Gi-Oh!, tá aí as dicas para vocês. Minhas cartas na mão. Aquele raiozinho, ele afeta direto os pontos de vida dela. Vai começar o duelo. Eu comecei, eu vou colocar aquela carta que afeta os pontos de vida virado para baixo e um monstro em defesa. Por quê? Porque às vezes, se colocar uma carta atrás virada para baixo, o inimigo pode acabar achando que é uma armadilha, então vai dar uma recuada. Ela botou aquele monstro cortina, tem 600 de ataque. Meu monstro que eu coloquei em defesa, que é o mesmo monstro, tem só 500 de defesa e morreu. Começou me atacando, comprei uma carta, beleza, um dragão negro de olhos vermelhos, ele exige dois sacrifícios também. Então, primeiramente eu boto meu lobo prateado e acabo com o monstro curtindo das sombras dela, beleza, ele tem o dobro do ataque dele, tem 1200 contra 600. Terminei meu turno e a minha cartinha tá ali embaixo ainda só esperando para ser usada. Então, vamos ver qual é o movimento que ela vai fazer. Ela comprou e invocou um monstro em modo de ataque. E acabou o turno dela, tem só 500 de ataque. Nesse primeiro momento ela poderia ter colocado em defesa, porque é muito fraco o monstro, não vai fazer mal nenhum. Comprei meu equipamento, mas como é uma fase inicial, eles querem dar toda a rede pra gente. Coloquei meu monstro em elétrico e o equipamento e ativei 200 de ataque para cada um na fase de batalha. Agora vamos tirar a diferença, né? Vamos tirar 700 do monstro em elétrico, né? A diferença de ataque de um pro outro e 1400 de ataque direto do nosso lobo. Beleza, sobrou 1300 de vida, agora vamos ver o que ela vai fazer. É o turno do nosso oponente, ela pensou em desistir, mas é a vez dela. Comprou uma carta, invocou um monstro em modo de ataque. Beleza, colou um monstro, 300 de ataque, meu Deus. Agora o que eu vou fazer? Eu vou comprar. Todo início de turno tem que comprar. Veio o bloqueador de defesa. De ataque, perdão. Mas agora eu sacrifico as duas cartas e uso o meu dragão negro de olhos vermelhos, que vai estar com equipamento e mais a magia para tirar pontos de vida. Usei a magia, tirei 300 pontos de vida. E agora usei meu dragão negro de olhos vermelhos para fuzilar. E vou tirar 2300 pontos. Ah, por que tu usou magia? Porque tu ganha um ponto a cada partida. Se você usar armadilha, magia, equipamento, paralímpia, tudo que você fizer de diferente, invocação, ritual, tudo vale ponto. Assim vai pegando nível. Beleza. Dragãozinho negro de olhos vermelhos me ajudou a vencer essa. Foi um duelo. Mas para ele, essa pelo menos tentou me atacar. Não deu certo para ela, mas me atacou. Beleza, terceiro replay. Agora o próximo. Foi a minha última luta antes de gravar isso aqui, porque na verdade eu nem sabia se eu ia passar pra vocês. Mas como eu vi que tinha possibilidade de gravar as batalhas pra reprisar depois, eu vou fazer, vou testando, depois eu gravo pra vocês. E curti, é bem bacaninho. Na hora que meu celular estiver funcionando, vou fazer ele também. Se vocês estão estranhando, eu tô usando um emulador de Android, Memo Play. Se vocês querem o link pra download, manda nos comentários que eu posso botar um videozinho com download dele, porque ele é grátis. Forneço o link e vocês se divertem. Agora vamos para o nosso quarto e último replay do vídeo. Mais uma batalhazinha pronta para vocês. Vamos lá, pessoal. 2 horas depois. Beleza, Jay contra Yam Yugi. Jogar a moedinha. Beleza,
Eu começo, já posso começar a montar a minha estratégia assim. O ruim de ser o primeiro a começar é que tu não pode comprar, tu vai com o que tu tem na mão. Tenho meu mago negro, minha fera verde, meu equipamento de 200 e meu raiozinho que tira 300 de vida. Vou pegar agora, vou colocar um monstro em defesa, que é o meu tem mais defesa do que ataque, e botei aquela carta que tira dano virado pra baixo, e o equipamento também virado pra baixo, e terminei meu turno. Geralmente isso aí acaba dando uma espantada assim, no pessoal, porque tu olha assim, ah, pode ser uma armadilha, duas cartas, ou pode ser só um blefe. Ele vai lá e vai invocar um monstro mago de ataque e vai tentar me atacar. Aquela cortina bagaceira tem só 600 de ataque, meu monstro tem 1400 de defesa, então a diferença ele toma o dano também. Foi 800, ficou com 3200 de vida. Meu turno tem que comprar uma carta e invoco um segundo. E invoco uma terceira carta mágica, que é aquela que impede ele ficar de modo de ataque. Transforma ele em defesa, mas pra mim não interessa. Eu acabei esquecendo de atacar, porque no turno que eu compro eu devia ter mudado a posição, mas beleza, escolhi a carta dele, vai ficar com duas. Botou uma outra carta muito fraquinha também. Vou comprar uma carta agora pra você, que é aquele meu diabo chifrudo, mas tem um ataquezinho razoável, de 1000. Por enquanto ele ainda quer bugar, 1300, ativo o meu equipamento que afeta todos os meus monstros. Na fase de batalha eles ganham 200 pontos. Meus dois monstros têm 1500. Tiro 1000 de um dos monstros dele, tiro 900 de outro dos monstros. Então assim, já encaminha bem a nossa batalha. Sobra agora só 1000 e... vamos fazer a conta, 1300? 1300 pontos de vida. Não tem mais monstro no campo, agora vai fazer a rodada dele. Se você consegue dar uma sortezinha, por exemplo, hoje eu podia ter tá encaminhado aí, porque eu acabei não atacando ele uma rodada, porque meus monstros. Mas se eu tivesse sido mais ligeiro, num turno antes eu teria derrotado ele. Eu botei uma carta ridícula, muito fraca. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou comprar uma carta. Comprei aquele monstrinho elétrico e invoquei meu mago negro, sacrificando as duas cartas que tem no campo. Essa parte da evocação é mais legal, por quê? Que é a carta favorita do Yugi. Tem uma, comprou, invoca. No anime ele não precisa fazer esse sacrifício. Aí ele tem que seguir as regras, porque ele deu um nível muito alto. Uma carta de mago de mais alto nível. Sem ser, claro, de ritual, que tem o mago do caos. Ele entra no campo com um equipamento que é 2700. Eu tiro 2300 de vida dele, ele tem 1300. Sobra 100 ainda de troco. Sobra 1000 de troco, na verdade. Beleza. O Jay foi pro saco e assim eu ganhei minha quarta batalha, meu quarto duelo seguido. E agora sim eu posso começar a duelar com o pessoalzinho um pouquinho mais forte, o que não é tão bom pra mim. E quanto mais forte o desafio, se as minhas cartas não se equiparar, eu vou ter problemas. Minhas cartas estão na base do 1000 pra baixo, exceto as que tem que sacrificar, certo pessoal? Essas foram os quatro replays que eu tinha para apresentar para vocês. Por favor, deixe o likezinho, se inscreva no canal, muito importante para valorizar. Se você curtiu, quer mais, manda nos comentários. Ah, mostra do Game Boy Advance, eu vou mostrar. Mas se vocês têm com pressa, querem ver como é que é, manda nos comentários, é bem bacaninha também. Se vocês querem que eu volte com o do Play 1 também, vamos lá que eu quero continuar. Se inscrevam, muito obrigado pela atenção e até a próxima.